espectadores desse programa, viu? A gente faz isso aqui com muito amor pra vocês. Já mando meu beijo aqui, daqui a pouco eu vou mandar um beijo pra vocês também pelo Instagram, tá bom? Mas vamos direto lá pro Vicente Pison. Gente, essa comunidade passa por cada situação. É uma comunidade que eles precisam de ajuda, porque ali, infelizmente, tem muitos crimes. Mas tem trabalho de um grupo que tem uma boa vida. Concentração e a movimentação, principalmente de policiais militares. A informação inicial é que um corpo teria sido encontrado enterrado, exatamente isso. O acesso ao homicídio é aqui pela Rua do Lobarreiro. Nós estamos no bairro Vicente Pinzon e a informação inicial teria sido um homicídio a bala. Literalmente, eu posso dizer que o break me salvou. Eu sei os motivos de onde eu morar. Se eu acho que não fosse a dança, eu não saberia onde eu estaria agora nesse momento. Inclusive meu pai, ele acabou conseguindo tomar esse caminho de alguma coisa errada, sabe? E acabou sendo assassinado aqui. Eu tive um tiro na cabeça logo ali perto de onde eu moro, sabe? Então veio que foi a minha salvação. A minha salvação por minha vida, por minha família também. Por esse, que eu agradeço a dança, a cultura que começou a gerar aqui no Brasil. Juntos eles formam o grupo Oxente Break, que tem como objetivo propagar a cultura do hip hop. E claro, também trazer vários benefícios para a comunidade. A gente chega aqui. Incentivando os jovens a sair do mundo do crime, eles enfrentam diariamente uma grande batalha, o preconceito. Tá aparecendo sinal ali, ó. Tá vendo ali? Um Adão Luiz, aí dois policiais do exército, dois soldados, né, do exército, né? Pediram pra mim sair porque o comandante tava pedindo pra mim sair porque não queria escutar a zoada. Pô, sou um artista de rua, pô. Eu não tô vagabundo, não. Felizmente, existem pessoas que não têm cultura hoje. Normalmente, as pessoas não esperam que você vá por esse caminho. Que a sociedade diz pra você que você tem que trabalhar, fazer uma faculdade, se formar, arrumar um emprego e ficar nisso. Só que, muitas vezes, a gente quer dançar break, sabe? Quer participar da cultura, do hip hop. E não necessariamente você precisa de uma faculdade para participar dessa área. Você não significa que você não tem que se dedicar, que você não vai ter que estudar. Muito pelo contrário. Você tem que dar duas vezes mais para que você consiga se realizar nessa profissão, né? Se você chamar assim por esse lado. Vocês, além de dançar, levar alegria, né, por onde passam, porque vocês chamam a atenção, vocês também sentem uma missão a mais nisso tudo, não é verdade? É, então, tipo assim, a gente tem uma missão, assim, só não para nós, tá? Outro tipo de jovens, também crianças, entendeu? Porque a gente tenta resgatar esses jovens que estão assim, fora, um mundo que perdido, tá? Tenta resgatar para nós, tipo, ensinar essa dança e ensinar como é a cultura, como é que é viver a cultura. Oh!
viajar e o mundo inteiro vai poder olhar o talento da igreja. A gente não ganha nada com isso. Então a gente está, a gente investe no nosso próprio dinheiro porque a gente ama essa cultura e o barco. Então a gente quer aprender, a gente quer revolucionar a nossa barra com a nossa dança. Eu não posso fazer isso aqui, eu tenho que estar. Então eu vou revolucionar a minha barra com a dança. Muito melhor dançar. O primeiro semestre deste ano, com a perda de quase 7 mil postos de trabalho. O Estado vai na contramão do cenário nacional, que teve o melhor desempenho desde 2015. Já são 2 anos sem a carteira assinada, mas a esperança de um emprego fixo ainda motiva o Lúcio todos os dias. Após 4 meses, há 5 anos, para desempregar o resultado, para o trabalho, não entreguei mais do que 200 currículos já. A situação também está difícil para ele mesmo. Estão vendo mais a idade, não tem experiência. De acordo com o IBGE, o Ceará tem 467 mil pessoas fora do mercado de trabalho. E um terço delas está há mais de um ano como desempregado. O Estado fechou o primeiro semestre com a perda de quase 7 mil postos de emprego. Somente em Fortaleza, foram encerradas 4.883 vagas. O Ceará vai na contramão do cenário nacional. De janeiro a junho deste ano, o país criou 408.500 vagas com carteira assinada. Segundo o Caged, foi o melhor no primeiro semestre desde 2015. O Estado, o setor que mais demitiu de janeiro a junho para o comércio, seguido da construção civil. Em terceiro lugar, vem a indústria de transformação. Já o setor de serviços é o que mantém o maior estoque de empregos no Ceará, sendo responsável por 44% dos postos de trabalho. No início do ano, a perspectiva de crescimento econômico era de 2,5%. E atualmente, a perspectiva de crescimento econômico para a economia nacional está em 0,82%. Com poucas oportunidades, muita gente acaba indo para a informalidade. Eu sinto falta de ter um emprego que tem férias, 13º, essas coisas. A vida de ambulante, um dia vende bem, outro não vende. Para estes que têm mercado de trabalho, as oportunidades devem melhorar no segundo semestre. Você tem o pico da atividade industrial, na qual ia no meio que leva um pouco consumista, mas não gerando esses empregos. Agora uma notícia que chocou o Estado no fim de semana. Um grupo com cerca de 60 turistas de Eusébio, na região metropolitana, viveu momentos de terror. É que o barco em que eles estavam, em Maragogi, no estado de Alagoas, naufragou no mar. 2 mulheres morreram. O acidente aconteceu no fim da manhã de sábado. O barco levava os turistas para mergulhar em uma área de corais. Nenhum passageiro estava com colete e salva-vidas. Em entrevista à Rádio Tribuna Band News FM, o responsável pela excursão, que também estava no barco, contou como tudo aconteceu. Eu estou
Este vídeo mostra as vítimas chegando à praia em outras embarcações. As duas delas não resistiram. Maria de Fátima Façanha da Silva, de 65 anos, e Lucimar Gomes da Silva, de 67. Só que eu tenho uma questão de referência, se a pessoa tinha passado mal, não passei de ano nenhum. Fica no local, você parou com a movimentação muito grande, aí foi percebeu o que estava acontecendo. Aí foi que a gente soube que seria um naufrágio e que essas pessoas tinham sido resgatadas por embarcações civis, estavam sendo trazidas para a margem. A Prefeitura de Maragogi informou em nota que a embarcação era irregular, tinha sido notificada e não poderia realizar o passeio. A Marinha do Brasil iniciou a perícia, que deve apontar as causas do acidente. Ainda nesta edição, a gente fala da comoção de parentes e amigos no velório das vítimas do naufrágio em Maragogi. Agora a gente muda de assunto porque tem boa notícia para você que tem dívidas com a Caixa Econômica Federal. O terminal de negociação de contratos está na Praça do Ferreira. Quem for até lá pode receber descontos de 40% a 90%. A negociação pode ser feita tanto por pessoas físicas quanto jurídicas. O atendimento vai até 2 de agosto, sempre de 9 da manhã às 5 da tarde. Por vários meses, você viu aqui no Jornal Jangadeiro um drama vivido por moradores da Rua Holanda, no bairro Maraponga, por conta de uma ponte que desabou com as chuvas. Agora, finalmente, o pessoal por lá conseguiu respirar aliviado. É que a prefeitura concluiu a obra e a ponte está completamente revitalizada. O tráfego de veículos já foi liberado e a estrutura agora pode suportar um fluxo maior de água. As obras de reconstrução da ponte da Rua Holanda começaram em fevereiro e foram interrompidas algumas vezes por conta das chuvas. Nós mostramos diversas vezes que a própria população improvisava passarelas na área e muitas delas foram levadas pela força da água. Atenção, você motorista que costuma passar ali na região da Avenida Beira Mar, que começou hoje um novo bloqueio de trânsito por conta das obras de requalificação. A Avenida Vicente de Castro está bloqueada no trecho entre a Avenida Beira Mar e a Rua Benedito Macedo, no sentido centro-ponto do Mucuripe. Com isso, os motoristas devem circular na pista contrária, que passa pela uma dupla. O asfalto da avenida vai ser substituído por outro tipo de pavimento, que permite melhor escoamento da água. Também vai ter outro sistema de drenagem, calçadas e ciclovia. Os trabalhos devem durar 60 dias. Quem vai para a Figueira sempre procura a diversão e o fim de semana de tranquilidade. Mas dá uma olhada no que nossa equipe de reportagem flagrou em pleno calçadão. A falta de manutenção neste poste fez a haste de iluminação pública simplesmente quebrar. Ela não caiu, está presa aos fios. Os comerciantes da área até improvisaram uma sinalização para evitar que os pedestres passem por ali por baixo. Eles disseram que já comunicaram à prefeitura, mas nada foi feito. Um risco para quem passa pelo calçadão e também pela ciclofaixa que fica ao lado. Outros postes da área também estão com as luminárias enferrujadas. A assessoria da Secretaria de Conservação e Serviços Públicos informou para a gente que a haste vai ser retirada do poste ainda hoje. E em até 10 dias, outra nova deve ser colocada no lugar. Também deve ser realizada a manutenção nas outras luminárias com pintura especial resistente à oxidação. Sabia que você pode enviar sugestões de reportagem para a gente? Basta enviar vídeos e fotos pelo WhatsApp e anota o número. Bem fácil. 981-35-31-31. E a polícia está à procura de um grupo que na madrugada de hoje atacou mais uma vez certa cara no Ceará, dessa vez no município de Salitre, no sul do estado. Os moradores ouviram tiros e explosões por volta de 2 da manhã. A agência do Bradesco ficou completamente destruída, como você vê aqui nessa foto. A quantia elevada não foi divulgada. Isso foi o 13º ataque a banco somente este ano aqui no Ceará. E a polícia também prendeu o pai de Santo Francisco Alcivan Pereira Linhares. Ele é suspeito de abuso sexual de pelo menos 4 mulheres. Os atos aconteceram no terreiro que Francisco mantinha em Guiafina. Segundo as investigações, ele tocava as mulheres para cometer os crimes. Vamos ver o que disse o delegado regional de Xanguá, Romulo Souza. Ele viu o que foi que foi. Ele viu o que foi que foi. Muito bem, eu tenho que pedir hoje. Eu vou me acostumar.
atacadas e agredidas aqui em Fortaleza. Testemunhas disseram que as mulheres foram abordadas por homens em um táxi quando saíam de um aniversário no bairro do Sucesso. Elas foram obrigadas a entrar no veículo, três delas no porta-malas. Em uma rua que fica às margens do rio Maranguapinho, as vítimas foram agredidas com balas de ferro e pedradas. Uma delas não resistiu aos ferimentos. A polícia investiga o caso e diz que as quatro mulheres não têm envolvimento com crimes. Você sabia que o centro de Fortaleza tem quase 8 mil pontos de comércio e serviços? São 64 mil pessoas trabalhando no bairro e é responsável pela segunda maior arrecadação de ICMS do estado. Mas as lojas de varejo da região não andam muito bem. Até comércios antigos estão fechando as portas. Marcos come pastel neste comércio na Praça do Ferreira pelo menos duas vezes por semana. O costume é antigo e se mantém em todas as gerações da família dele. Ainda criança, vinha assistir o cinema aqui com a família, com os primos e sempre vinha mãe lá aqui. A pastelaria existe há 93 anos. E para manter a clientela fiel e resistir aos tempos de crise, é preciso mais do que um produto saboroso. Nós estamos com 3 anos que a gente não mudou o nosso preço, né? A gente tem uma média de 15 funcionários na loja, com a autorização da associação, a gente mantém esse padrão de funcionários na loja. Quem é acostumado com o ruge-ruge do centro lotado, hoje se surpreende ao ver a circulação de pessoas diminuir. Muita gente agora prefere o shopping. No estacionamento, às vezes a gente vai passar uma coisa e tem que pagar caro. Não tem caro, não tem caro. Comércios antigos, como a farmácia Oswaldo Cruz, já sentem o impacto da queda nas vendas. Eu preciso reduzir a equipe do balcão de 15 para 7 funcionários. Só falta a gente mais na população. É isso que segura a farmácia. O anunciante reconhece a situação difícil. De Fortaleza, a crise econômica que começou em 2014 e permanece até hoje, pegou em cheio as lojas do centro da cidade. O crescente desemprego afeta diretamente o varejo. Quem não ganha dinheiro, não tem dinheiro para comprar. Por isso, muitos comerciantes não resistiram e acabaram fechando as portas. A loja Estrelaria, conhecida no ramo de confecção feminina, foi uma que encerrou as atividades. Assim como outros dois pontos do mesmo quarteirão, na rua Liberato Barroso. O centro está cada vez mais fechando. Se reinventar tem sido a estratégia para continuar de portas abertas. Muitas empresas que fizeram o dever de casa, vislumbraram que o passado das dificuldades, que conseguiram se manter. Não sei se você já passou por isso, mas lá no jornal, aqui está com eles, a polícia já fica constrangimento na hora de estacionar o carro. É que tem flanelinhas que praticamente obrigam o pagamento em vagas públicas de estacionamento. Ele indica a vaga e atrasa o motorista a estacionar quando o espaço é estreito. Mas garante que não obriga ninguém a pagar. Mas nem todos trabalham da mesma forma. Em muitas situações, o motorista se sente na obrigação de pagar para estacionar na vaga pública. É difícil encontrar quem não já passou por isso. Bastante coisa, né, Ivan? Mas não se lembra uma coisa que você esqueceu aqui, viu? Engraçado, né? De acordo com a Polícia Militar, o flanelinha que faz o tipo de abordagem que mostramos na reportagem pode responder a crimes de extorsão, constrangimento ilegal, estelionato e até usurpação de fundos.
denúncias devem ser feitas pelo 190. Agora vamos ver o que a MC, responsável pela fiscalização do estacionamento em Fortaleza, tem a dizer sobre esse problema no entorno da Lagoa Paranaíba. Mamãe. Pera, me tô ajeitando. Besteira. Não. Thank you.
estações e até ao Rio de Assal são alguns dos problemas encontrados pela Ferrovia Cearense, causa de aborrecimento. Yeah.